Olha, tá molinha. Tá quente, moço. Ó a festa. Olha lá. Fala, Manu. Olha, gente, ó, assando batata agora. Batatona aí, ó. Borralho. Né, Lolinha? Né, Lolinha? Vai, eu não tá conseguindo, não. Eu peguei de uma vez só. Por causa da fumaça dos meus olhos. Que feia, menina. Eu sou feia. Eu sei que é feia. Sempre é. Tá quente, moço. Tem que abrir direito pra coisa do lado de cá agora. Aí, ó. Gente, partiu pegar a mandioca lá do outro lado do rio agora. Aquele dia foi limão, agora é mandioca. Neném, a água tá gelada, neném. Quem vai me levar no colo? Isso aqui? Isso é racha de quê, mãe? Será que é de cobra? Ou é de peixe? Nada na areia? Nossa, tá gelada. Me leva no colo. Galera, tá gelada demais essa água, viu? Manu, pega aqui. Não tá água fria não, Misa? Banheiro. Pega ele, né, Luquinho? Pega no colo. Vem cá. Ó, não entra não. Ah, não entra não, Luque. Pegar o cachorro, ele Daniel, me leva nas costas. vai acabar se molhando. Daniel, me leva. A água tá gelada demais. Ai, gente. O dedo tá me ligando. Ô, Manu, não se molha não. Ô, você leva não é pra se ela. molhar. Põe ela no Como cangote é que eu vou aí. pegar no colo ela, mano? Cheio de coisa na mão. Põe ela no cangote. Vem, filha. Manu, vai no Ah, colo. agora se molhou, vamos molhar tudo agora. Não. Gelado demais, gente. Gelada, filha. Nossa. Peguei a menina no colo e eu vou molhar minha bermuda. Vencemos o rio. É muito alto. Você anima aí, Misa? Lola. Lola. A Lola voltou. Lolinha. Até a Lula vem, gente. Ô, Luque, esse menino diverte demais, gente, no mato. Vocês gostam da jura? Como que ele fica? E aí? Fala aí. E agora, pra nós ir? Vai lá. Ô, Manu, volta aqui. Lá vem eu lá, ó. Com a ferramenta na mão, mas não tem coragem, não. Meu Deus, vaca braba mesmo. Vaca braba mesmo, não tem medo de ferramenta, não. Vai, Emerson. Para de graça. Vai. Olha lá, ó, aquela ali tá... Mami! Imagina uma testada dessa na cara da gente. Aonde todas as vacas tá. Manu, No caminho das vacas. e vaca não gosta de cachorro não, né? É, não sei. Essa fica brava com isso. Mami, Olha lá, ó, ela tá querendo enfrentar, ó. tá vendo? Não, tá não. Dá as costas pra ela. Pô, Pra tá ver. olhando a gente, ué. Dá as costas que a hora que ela vem, de uma vez. Olha, filho. Entra aqui, Manu, vai.
Você vê as coisas desse também. Olha, gente, chegamos onde tem as mandiocas, os pés de mandioca, esses pauzinhos. Tudo assim é mandioca. A gente tem que cavar pra arrancar. Cuidado, neném. Mandioca, neném. Puxa aí. Vai. Põe aqui, Ó. ali perto do bornal. Vai, papai, ó. Vai, força. Tem, porque ele não tá... Ele não tá... Vai. Se eu torcer pra cá, ele vai Força. quebrar, né? Vaca no pé. Força. Mais fácil. A vaca no pé pra puxar. Sai daqui. Aí, ó lá. É, tá pegando ela aqui já, ó. Só uma. Esse lado Luke! não aguentou puxar. Pinzinho aqui. Ele já arrancou tudo, mas já o que eles iam pegar, será? Hã? O que sobrou eles vai deixar? Não, é que essa vaca Mames. Ah, Você tá se Põe aí. puxando não essa vaca. foi muito quase tudo dela. deixa aí no chão, neném. Aê! Ó. Aí, Olha, aí não quebrou quanta. nenhuma, tá vendo? Quebrou agora. Quando gente, eu falo assim de baixo do chão. Quando a gente puxa assim, que tá bonito assim, dá força. Aí sim. Gente, que coisa linda. Vamos ver, olha. Frouxa, o que já instalou? Ô, dó. Ô, dó. Ô, gente. Deu pôr na coluna. Ô, esculhambou tudo, gente. Aí Ó. Ô, parou. Parou. Não. Agora você... Aí eu não consegui. Ó, olha só a força máscula, tá vendo? É só. É só aí. Olha só, gente. Isso é cacau? Essa aí não é não. Mas ela é boa também. Olha, gente, sacão que nós conseguimos pegar. O quê? Essa é boa. Você percebe do Chaves cavando um negócio que já tinha arrancado. Eu já tinha percebido, só que eu deixei. Da hora que eu tô na luta, isso é à toa. Olha, Lola, gente. Pensando. Eu tô com peso. Eita, Pega meu chinelo. italiano mesmo, Eu viu? tô com Agora. peso. Tá pesado isso aqui. Mãe gosta, viu? Você não consegue puxar nem o Vai, neném. cabo. Mames. Entra, dá pra você passar aí. Você não é gorda não, menina. Oh, a outra tá caindo. Bora, gente. Ué, filha da...